só estamos aguardando, senhoras e senhores, a pontuação das jogadas. Lembrando, senhoras e senhores, que o resultado dessa categoria será aqui mesmo, 8h30 da noite. Aviso também, por gentileza, ao decorrer das categorias, não ficar andando no corredor central para não atrapalhar a visão das juradas, ok? Bom, senhoras e senhores, estamos quase finalizando essa categoria. Peço quem tem mostras, grupos e companhias de dança, ok? Júlia Ferreira, o palco é todo seu.